Fala galera, bom dia, bem-vindos a mais um vídeo. Bom dia, talvez, boa tarde, talvez, boa noite. Bem-vindos a mais um vídeo no canal. E hoje eu tô indo no encontro que um amigo tá fazendo. Não sei se vai estar lotado, se vai estar vazio, mas enfim, vai valer a resenha. Depois a gente vai de uma cidade dirigindo para outra, talvez possa ser que tenhamos comparativos, né? E já peguei aqui o meu kit, vou mostrar para vocês. Peguei meu kit aqui. Aqui dentro tem tudo: GoPro. Suporte de colocar na cabeça, suporte de colocar no peito, suporte de sucção, todos os kits possíveis, pau de selfie, tudo. Então, tô levando para testar a GoPro para vocês, com ela na cabeça, dentro do carro. Vai ser a primeira experiência nesse carro, deixa eu ver o que que vai dar. Tô um pouquinho atrasado, vou meter o pé para lá já, já volto com vocês direto no evento. Não vou filmar a estrada agora, vou filmar só quando tiver todos os carros juntos, beleza? Então, bora lá. Acabamos de chegar aqui, né? E é o seguinte, vou mostrar aqui pra vocês. Não tem muito carro, mas é só o rolê. Daqui a pouco a gente vai pra um lugar mó da hora, bem bonito. Vou mostrar aqui. Tá aí o Z do Marco. O Will tá filmando meu carro ali. Meu carro, né? Carro do Will. Tem o carro do amigo aqui, ó. 608 cavalos de roda. Deve estar muito forte. E a outra 328 aqui, do outro amigo, baixinha nas rodas. Acho que é 20. Interior caramelo. Lindo. Interiorzão caramelo. Animal. Esse carro aqui é supercharger. É um Pontiac. Eu nunca tinha visto esse carro pessoalmente. Muito forte. Marquei pra mostrar aqui agora o carrinho dele soltando fogo. Cuidado aí atrás, hein, Will? Fica de lado. Posso falar? Deu pra ver bem pouco, mas andando sai muito mais, mano. Caminhonete ali fazendo uma graça. Fica de boa, né? Porque bem ali atrás, quem não sabe, tem uma polícia ali. Sério? Esse carro tá rodando no álcool, galera. Arrumando aqui, galera, o suporte da cabeça. Espero que dê certo, né? Eu quase não uso essa GoPro, então espero que a gente tenha boas imagens. Como é que é seu nome? Samu, mano. Samu, é, Samuel, né? Samu. Geral me chama de Samu. Chegou aqui. Então, tá ligado. Cara, que carro é esse? É uma pena que tá muito suja, mano. Deixa eu pegar aqui o controle da suspensão pra você ver. Ah, é suspensão AA? É. Ah, desculpa qualquer coisa. Esse carro Essa é a 4, a Road, né? Que a versão é como se fosse off-road, né? Sim. Agora virou low road. Da tá hora, ligado? Cara. Quer ver? Eu ia falar que você tinha que ter muito. Valeu, irmão. Um abraço. Vai com Deus, cara. Vai colar lá com nós? Eu ia falar que você tinha que ter muito, muito culhão pra conseguir andar nessa altura, mas a suspensão A. Não, pois é, mano. Não, por tá enquanto. Por enquanto. Ah, famoso, ó, youtuber. Ah, que isso, mano. Ó. Dá ideia. Uai, vou abrir o vlogão, mano. Vou abrir o vlogão. Aí, chega a fazer a cambagem pra dentro, cara. É, a, mano. A você nunca tinha visto ela pessoalmente, não, né? Eu nunca tinha visto. Tá muito, muito bonito. Ela negativa, mano. Tá muito bonito. Levanta aí pra gente ver. Ô, Zé, o BO aqui é o seguinte. Não, é o seguinte. Tem três telefones conectados na central. Aí eu tenho que ver qual que é. Qual tá que tá? Mano? Já vai? Já tá indo? Ah, bora. Ah, então vambora. Vamos puxar. Já é? Demorou. É isso, galera. Testezinho da GoPro. Não sei se vai ficar bom, tá? É, tô testando aqui. A galera tá aqui na frente. Tô achando que ela tá um pouquinho torta, mas é o início, né? Primeira vez. Primeira vez. É assim mesmo. Ó,
Olha o Zé aí, ó, do Marco. Zezinho tá lindo, cara, ó. A Audi A4 ali do outro amigo. Tá só o filé. Tá, pô, tá chamando no corte, hein? Marquinhos tá virado do avesso. Dodge do Will aí, ó, aqui na frente. E o outro carro ali, eu acho que é um GTO, né, da Pontiac. Dodgezinho aqui tem 300 e poucos cavalos. E o outro carro ali do rapaz ali, 604 de roda. É muita roda. A gente tá mais de 2 horas no trânsito, ó. Eu querendo dar uma acelerada pra vocês verem, fazer um comparativo. Olha a ponte como tá, só neblina. Pra quem não conhece, essa é a famosa Golden Gate. Fica ligado no canal aí que a gente tá indo semana que vem. Lá na Disney, na Universal, vou usar a GoPro também pra filmar pra vocês. A gente dá uma zoada. Olha como é que tá a ponte, ó. Só neblina. Liguei a GoPro aqui de novo. Vou ver se eu consigo dar uma aceleradinha com o Marco Túlio. Ele fez um túnel no carro dele, né, que é o que a gente chama de remap no Brasil. E é isso. Vamos ver se a gente consegue um espaço para acelerar. Deixei ele sair na frente pra ver como ficou. Deixei ele sair um pouco na frente pra acelerar, porque a gente não consegue buzinar, né, por conta do barulho do escape dele, muito alto. Mas é isso, espero que tenha dado pra vocês verem. Caraca, a M2 tá forte, cara. Tá esquisito o negócio. Aqui é da hora, cara. A gente vai num lugar ali já já fazer umas fotos. Lugar lindo, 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 lindo. Cara, que estradinha da hora aqui, ó. Lindo, nunca tinha passado aqui. O mar tá ali do lado, só que as casas não vão deixar a gente ver. Que rolezinho da hora, tava precisando disso.
aqui, ó. Ó, que louco. Ó o mar lá. Tô indo lá. Olha que lugar lindo. Que rolê da hora, cara. Desculpa aí, acabou de passar 160 mil na sua frente.